entre putas e loucos, caretas e locks, arrombados em choque, chamou no walk-talk, dentro da malandragem, asfalto é selvagem, é dungeon, coxinha de Santana e os malandros de ranger, vida louca original, dos barracos de pau, percebeu, tu viu metal, só não quer quem morreu, morou meu truta, é a cena, é o bang, o chavão, de golfe, sapão, vermelho sangue, por mil camarões, santas reuniões, será. Salve galera, manto sagrado, Real Mazé, futsal de Jandira. Se liga na qualidade. Se liga nos detalhes. Salve, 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 nós, salve massa. Esse time aqui é o time de elite aqui de Jandira, pessoal. Mais uma vez, dando oportunidade para a final e fazer seu manto pra eles. Gostaram disso aqui? Agora só se liga no lançamento deles. Aí, gordão, presidente do time, quero ver o seu, sua curtida aí nesse post, hein? Família unida. Olha só o caimento. Bora, pichote. Olha onde ele espera. Pesado, pesado, pesado. Vou colocar aqui pra vocês verem o caimento do manto do cara. Aí, gordão, tô experimentando primeiro que você, meu querido. Não vai ficar bravo com a gente, não, hein? Se liga na arte do lado aí, pessoal, e olha só o que a gente fez. O que tá na arte tá no produto final. Olha só. Real Mazé Futsal, gente.